Um dia você vai pensar. Olá a todos! Vamos falar sobre Mário de Souza Marques Filho. Ele nasceu em Pirapetinga, no dia 10 de abril de 1928. Mais conhecido como Noite Ilustrada, foi um cantor, compositor e violonista brasileiro. O pseudônimo foi dado por Zé Trindade, que comandava a revista musical Noite Ilustrada em Além Paraíba, Minas Gerais, onde o jovem Mário começou a carreira de violonista. Mudou-se para o Rio de Janeiro, onde ingressou na Grés Portela. Em 1955 foi com a escola se apresentar em São Paulo e lá se estabeleceu. Em 1958, contratado pela Rádio Nacional e pela TV Paulista, gravou o primeiro disco com a música Cara de Boboca. Sua carreira se estendeu até 2001, quando lançou seu último CD, Perfil de um Sambista. Em 1973, canta e atua no filme A Pequena Órfã. Em 1984, foi morar no Recife. Em 1994, mudou-se para Atibaia, São Paulo, onde viveria até a morte, em 2003. Em 2002, recebeu o título de cidadão paulistano. O cantor deixou dois álbuns tributos inéditos, um em homenagem a Ataulfo Alves e outro a Lupicínio Rodrigues. Noite Ilustrada morreu em 28 de julho de 2003. Após se internar em 27 de junho no Hospital Novo Atibaia para o tratamento de câncer de pulmão. Foi um cantor muito talentoso, que deixou obras lindas para a música brasileira. Obrigado a todos, até o próximo vídeo.